Parte 3 desse vídeo. Se você não viu a parte 2 e a parte 1, veja que é o quebrei agora, a parte 3. Veja a parte 1 e veja a parte 2, ok? Que eu só vou continuar o assunto. Então você vai pagar a sua equipe, lógico, primeiro, as pessoas confiam em você. Você vai pagar os seus fornecedores, as empresas, as pequenas empresas que estão, que estão também, eles, eles começam a dever também, porque você não pagou para eles, porque eles contavam com aquele dinheiro. Você vai pagar os bancos, você vai pagar o governo. Paga nessa ordem, troca dívida ruim por dívida boa. A partir daí, você. E você está vendendo. Lembra que você está batendo de porta em porta e está dando um jeito. A partir daí, você começa a se sentir mais forte. Bom, o, que te... o que mina? Eu me lembro que eu... eu tinha medo de atender telefone. Durante muitos anos, eu não atendia telefone. Eu não tinha telefone porque, quando o telefone tocava, me dava uns sempre assim, porque... porque eu falava, meu Deus, é a dívida. É a dívida atrás de mim. Muitos anos. Eu fiquei acho que uns 10 anos sem ter telefone. De 2000 a 2000 e. De 2005 a 2015, mais ou menos, eu não atendia telefone, eu não tinha telefone fixo. Hoje eu não tenho porque eu uso celular. Mas eu não tinha por medo. Porque o telefone tocava, dava um sobressalto. Por quê? Porque foi muito forte aquele período de gente me ligando. Mas o que eu não pensei é que se eu ligasse antes pro cara. Pro credor, antes dele de me ligar, eu já ligar. Ó, cara, ó, aconteceu isso, isso, isso. Toda segunda-feira, da manhã, eu vou te ligar. Não precisa me ligar. Eu vou te ligar. Eu vou te dar satisfação do que está acontecendo e vamos ver como que eu administro essa situação. Pronto? Então, é, o telefone não tocaria. porque o que minha, Por isso que eu falo que você tem que viver em três tempos: passado, presente e futuro. O passado é você administrando dívida com o fornecedor, você administrando dívida o tempo todo. Outra coisa, se integre muito bem de como que os bancos fazem para te cobrar. Eles vão fazer você assinar conta porque o gerente é que ficou aquela bucha. O que ele vai fazer? Fazer você assinar contratos para confissão de dívida. né? Não assina a confissão de dívida, Não assina. conversa com o advogado antes, não assina, você vai pagar. Você não precisa confessar a sua dívida, confissão de dívida, nota promissória, não, não faz isso. Para, conversa com o advogado, pega um advogado, talvez tenha algum amigo seu que seja advogado. Outra coisa, não tenha vergonha. De pedir ajuda. Não seja orgulhoso, seja humilde, peça ajuda. Se tem um amigo seu que é advogado, vai lá e pede para ele. Cara, eu preciso de vários conselhos, só que eu não tenho dinheiro para pagar. Eu não tenho. Eu vou precisar de talvez uma, duas horas da sua vida. Eu vou ficar eternamente grato, mas eu preciso desses conselhos. Você poderia me conceder esse tempo ou não? Seu amigo, seu amigo. E, e, às vezes, laços fracos, porque tem o teu amigo de carne e tem o um amigo do amigo. Esse cara aqui geralmente te ajuda mais do que o teu amigo mesmo. O, o laço fraco que a gente fala, que é o amigo do amigo. Ou pergunta, você conhece alguém, cara? Conheço, eu vou pedir para ele. Porque esse cara é amigo desse cara. E aí, quando ele pedir, ele vai falar, cara, é para ajudar um amigo seu? Eu vou ajudar. E aí esse cara ajuda. Então, pergunte, peça ajuda. Não peça dinheiro para as pessoas, a não ser que você tenha certeza absoluta do que você vai fazer com esse dinheiro, mas avise que talvez você precise em algum momento de dinheiro. Se você tem um amigo que tem dinheiro, você vai falar o seguinte para ele, cara, eu quebrei, estou numa situação desgraçada, não tenho grana, estou aqui vendendo de porta em porta e talvez eu precise de algum dinheiro, não é agora, não preciso agora, mas se eu precisar, você poderia me emprestar e se não, e outra coisa, dê o dinheiro ele falar não, se você não puder, não quiser, tiver com dinheiro empatado em alguma coisa, só fala o seguinte, cara, vai ser complicado. Porque eu sei que você, porque nem sempre a situação que a gente vê de uma pessoa é a situação que ela tem. Muitas vezes aparenta uma situação, mas é a situação que ela não tem. Então a única coisa que eu peço é, só me fala, vai ser complicado. Se não, se você realmente puder me ajudar, realmente puder, mas a gente vai continuar um amigo e desse a sua liberdade para ele, tá? A gente vai continuar um amigo, tá tudo bem. Mas se você realmente puder me ajudar, é só falar que você vai poder me ajudar. Não é ajudar com milhões, não. Talvez ajudasse com algumas, alguns poucos milhares de reais. E esse cara vai falar: cara, a hora que você quiser, se você quiser, eu transfiro agora para sua conta. Não, agora eu não preciso. Mas se eu precisar, eu tenho que saber com quem contar. Só isso, acabou. E não peça, não peça, não peça dinheiro. Dá um jeito. Se você está pedindo dinheiro é porque você não está resolvendo a situação de verdade. Porque pedir dinheiro significa que você não resolveu o problema. Se você não resolveu o problema, o problema vai continuar sorvendo o dinheiro de você. Então, você vai ter que ficar pedindo dinheiro sempre. Então, não peça dinheiro. Resolva sem pedir dinheiro. Não peça dinheiro para os seus pais, não peça dinheiro para ninguém. Venda tudo, seja humilde, vá vender de porta em porta, vá dar um jeito. Ligue para os seus credores. Então, viva no passado, ligando para os seus credores, resolvendo problemas do passado. Viva no presente, vendendo, fazendo o que tem que ser feito. E terceiro, viva no futuro. À noite... Viva no futuro, porque à noite você está morto, você está cansado. Então, faça planos, sonhe, sonhe com a sua família. É um exercício, é uma brincadeira. O que, é que nós vamos fazer? Veja, vai no YouTube, veja lá, a vida dos milionários, qualquer coisa. Mas sonhe, viva no futuro um pouco. E esse futuro vai chegar, desde que você lute no presente de maneira adequada para isso. Mas você tem que ter algum alívio no teu dia. E o alívio não é você... Se afogar na bebida ou você gastar dinheiro numa balada, não é. O alívio não é esse. O alívio é você no teu núcleo familiar, ou você com você mesmo, você sonhar. Dê se dê o direito de sonhar. E melhore e se limpe e tenha uma boa noite de sono. Nossa, Conrado, mas tá muito difícil dormir. Eu sei, eu sei como é que funciona. Mas se você realmente trabalhou muito no teu dia, se você andou para cima e para baixo, se você bateu de porta em porta, se você ligou para as pessoas, se você deu um jeito ali, você vai estar tá morto no final do dia. Você vai bater na cama, mesmo que a tua mente esteja preocupada, o teu corpo vai te derrubar. E aí você vai dormir. Tenha uma boa noite de sono. Você está triste, quer chorar e tal, tudo bem, chora, mas durma. Vai lá e dorme. Não fica pensando bobagem, não fica vendo bobagem. Porque vai passar. Eu quebrei, eu passei por tudo isso aí. Eu tô aqui gravando esse vídeo para você. Eu quebrei, eu quebrei e fiquei numa situação horrorosa. Eu tô aqui de pé, gravando esse vídeo para você. Então, não fica pensando bobagem, não se liga com derrotado, porque quando o cara quebra, começa a vir um monte de gente: "Ah, é, a vida está difícil mesmo. Ah, desgraça, né?". Nossa, se afasta dessas pessoas. Te afasta dessas pessoas. Começa a se conectar com as pessoas que estão lutando que nem você. Ali, sérias, pessoas sérias, não é pessoa que está procurando atalho. Parece um monte de gente com atalho. Esquece as pessoas procurando atalho. Vai lá e se conecta com quem está trabalhando, com quem também está batendo de porta em porta, para quem tem família, quem tem filho para cuidar, que ama a família. Seja família, mulher e filho, seja família pais. Que tenha família, não seja um cara perdido, errante, que tenha valores, que tenha conceitos, se conecta com essas pessoas. e se conecta mesmo. Chega para o cara e fala: Cara, você é um cara que parece ser sério. E, e eu, eu gosto disso, porque eu também sou uma pessoa séria, eu quero me conectar com gente séria. Então vamos nos ajudar. Tipo um Run Partner, o cara que está correndo junto contigo, o, o Bro de academia. Eu falei: Cara, vamos para academia porque vamos nos ajudar aqui. E aí, você vai se juntar com essas pessoas. São esses caras que você tem que ligar e falar: cara, vamos nos ajudar, vamos discutir ideias aqui no sábado. E não tem sábado nem domingo, tá? Não tem fim de semana. Ah, vou descansar hoje é domingo. Que domingo? Você tá louco? Você tá quebrado? Você precisa de dinheiro? Você precisa sustentar sua família? Você precisa pegar seus credores? Não tem sábado, não tem domingo? Tem feriado? Não tem Natal? Não tem Ano Novo? Não tem Carnaval? Esquece isso. Ah, mas todo mundo tá indo se divertir. Eles estão indo se divertir. Essa não é a sua estrada, a sua estrada é outra. Você vai se divertir um pouco mais pra frente, mas não agora. Não agora. Você vai sábado, domingo, feriado, você vai trabalhar. Vamos pra parte 4 desse vídeo.